compromisso com o nosso culto. Convido os irmãos a colocar em pé. Nós vamos estar falando do nosso tema, nossa divisa, e cantando o hino que é o tema deste mês. Vamos juntos falar o tema? Uma igreja semelhante a Cristo ama Deus e o próximo. Essa divisa: Jesus lhe respondeu: amarás o Senhor teu Deus de todo o coração, de toda a alma, de todo o entendimento. Este é o maior e o primeiro mandamento. E o segundo semelhante a este é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem destes dois mandamentos. Mateus 22, 37 ao 40. Senhor, agradecendo por mais uma semana que Ele nos concedeu.
gostaria de dar as boas-vindas para os nossos internautas que estamos acompanhando no culto ao vivo e também para os irmãos que estão aqui nesta noite. Eu vejo alguns irmãos, né, que estão nos visitando. Não sei se é pela primeira vez, os irmãos aqui, de César de Souza. Depois, no momento adequado, nós vamos convidar o irmão Mateus, que vai dar um aviso, um comunicado para os irmãos. Porém, não estou vendo visitantes pela primeira vez. Gostaria de enfatizar aqui a presença da irmã Sirene, né? Que o Senhor continue abençoando ricamente a vida da nossa irmã. O Serginho também, né? Mas não é a primeira vez do Serginho, mas o Senhor abençoe ricamente os irmãos. Como a igreja costuma saudar os nossos visitantes? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor continue abençoando a vida de cada um dos irmãos que estão nos visitando. Vamos fazer a nossa leitura bíblica. 2 Tessalonicenses, capítulo 2, do verso 1 até o verso 10. Gostaria que os irmãos acompanhassem a leitura do Data Show. Dessa forma, nós poderemos ler na mesma versão. Vamos colocar em pé, os irmãos acabaram de citar, porém é importante nós fazermos essa leitura. Eu leio os versos ímpares e os irmãos respondem com os versos pares. Ora, irmãos, rogamos pela vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e pela nossa reunião com Ele. Sem que antes venha a apostasia e se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição. Quando ainda estava convosco, e agora vós sabeis o que lhe pertence, para que o seu próprio tempo seja manifestado. Porque já o ministério da justiça opera, somente há um que agora resiste, até que do meio seja tirado. Com todo o poder, sinais e prodígio de mentira. E com todo o engano da justiça, para os que perecem, porque não receberam o amor da verdade para essa salvação. Amém. Oremos, Pai, muito obrigado, Senhor, pela oportunidade que nós temos de estar aqui na tua casa, para juntos adorarmos e agradecermos o teu nome, Senhor. Fale conosco, Senhor, através das músicas, através da mensagem, tudo o que irá ocorrer nesta noite, Senhor. Nos fortaleça, Pai, nós possamos, Senhor, aplicar mais uma semana na Tua presença, Pai. Nós colocamos nas Tuas mãos os pedidos aqui dos irmãos. Nós sabemos que alguns irmãos estão com alguma dificuldade, Senhor, financeira, na família, enfim. O Senhor possa estar, Pai, intervindo e nos abençoando, Pai, em nome de Jesus, conforme a Tua vontade. Faça, Senhor, a Tua vontade em nossas vidas. Essas bênçãos que te pedimos e te agradecemos. Em nome de Jesus é que nós oramos. Amém. Amém. Os irmãos podem sentar. Avisos e complicações, meu amigo. Boa noite, irmãos. Doação para a EPF. O Ministério Infantil está pedindo doações para a nossa EPF, que acontecerá nos dias 17 a 22 de julho. Procurei a Gonçalo. Reunião de oração toda terça-feira pela manhã, a partir das 8 horas. Quinta-feira, culto de estudo bíblico, às 19h30 horas aqui no templo. Dia 24/6, festa das aniversariantes da iniciada do segundo trimestre, às 15 horas.
dia 24, próximo sábado, a partir das 21 horas, meia-noite, vigília aqui na igreja. Próximo domingo, às 9 da manhã, EBD, Escola Culto, Escola Bíblica Dominical. 18 horas, nosso culto de celebração. Dia 26/6, dia do missionário Batista. E esses foram os avisos. Obrigado, Lívia. Participe, anote na sua agenda. Seus irmãos vão se lembrar de todos os avisos. Acesse nosso site, que lá todas as informações estão disponíveis. Por favor, irmão Matheus, venha à frente. Gostaria que o irmão desse a palavra e o recado. Pode vir aqui à frente. Há espaço. Boa noite a todos, meus irmãos. É muito agradável estar aqui com os irmãos, né? Muitos irmãos conhecidos aqui, né? E especialmente agora o pastor aqui dessa igreja, o esposo, né? A família aqui, o pastor Cleverson, nós estudamos juntos, né? Não no mesmo curso, mas lá no Instituto Hagai, né? Tivemos a oportunidade de nos conhecer lá. E a surpresa, né? Que o pai do pastor é nosso colega, membro e era presidente do campo dos Gideões Internacionais em Mariporã, né? Nosso irmão Salatiel, né? Saudoso. E é muito agradável, né, estar aqui com os irmãos. Eu quero chamar então o nosso mensageiro aqui dos Gideões Internacionais, o irmão Eliezer. Ele está acompanhado aqui com a Zaida, né? É a sua esposa. A Zaida é a presidente do gabinete das auxiliares aqui, que são as esposas de Gideões. Depois o Eliezer vai estar explicando um pouco melhor isso. O Eliezer é o vice-presidente estadual aqui do setor. Ele responde aqui pela região do Alto Tietê, no Vale do Paraíba. De Guarulhos até Cruzeiro, né? E ele está agora aqui com o medo de trazer a palavra e a mensagem de Gideões. Boa noite, igreja. Quando você abre a sua Bíblia em Isaías 55, 11, encontra uma mensagem que diz: assim será a palavra que sair da minha boca, ela não voltará vazia, mas fará o que me apraz e prosperará naquilo que a enviei. Eu tenho certeza que você conhece o resultado disso, e é sobre isso que nós vamos conversar hoje. Eu vou pedir para o irmão soltar um vídeo rapidinho que nós vamos assistir agora, e eu quero explicar para vocês algumas coisas, contar alguns testemunhos de conversão. Literatura que me foi entregue naquele dia na escola, que eu comecei
conhecer verdadeiramente quem é o Senhor Jesus. E a partir daí, eu desejei muito não só conhecê-lo através dessa palavra, mas eu queria servi-lo. Então eu procurei uma igreja, minha mãe foi comigo, meu irmão também, e aí desde hoje eu continuo ali, na Igreja Batista da Capunga, em Recife. Porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. E eu sou muito agradecida, porque Deus me encontrou. Porque Ele é maravilhoso. E foi através do trabalho dos Gideões que tiveram a sensibilidade de entrar naquela escola e distribuir a palavra de Deus a cada um de nós. Gideões Internacionais é uma organização formada por homens e negócios e profissionais cristãos. E há 118 anos, nosso objetivo tem sido compartilhar o Evangelho com o mundo. Nós estamos organizados hoje em 200 países e os Novos Testamentos são publicados em 90 idiomas diferentes. Temos colocado esses Novos Testamentos nos lugares mais comuns da vida. Normalmente entregamos em escolas, que são esses aqui que vocês viram no vídeo, entregamos também em presídios, entregamos nos hospitais, normalmente para a área médica. Esse branquinho, esse trabalho é feito pelas auxiliares, como Deus está visitando. São as esposas dos Gideões que entregam nas clínicas médicas, odontológicas e nos hospitais. Entregamos também em presídios, nos hotéis, colocamos um pouquinho maior que todos que eu não trouxe aqui agora. Entregamos também em universidades, repartições públicas, forças armadas. Para que todos tenham essa oportunidade de conhecer o Evangelho. E como membros das igrejas locais, nós visitamos as igrejas periodicamente para contar para os irmãos o que é que Deus tem feito com essas sementes que são plantadas ao redor do mundo. Nós atuamos com um braço estendido da igreja, em parceria com a igreja. E no ano passado, para vocês terem uma ideia, foram um pouco mais de 6 milhões de novos testamentos distribuídos só no Brasil. E desde o início das distribuições, já ultrapassamos a casa dos 2 bilhões de novos testamentos. Eu costumo fazer uma brincadeira dizendo, igreja, se você gosta de matemática, multiplica 2 bilhões por Isaías 55:11. E a palavra de Deus realmente não vai voltar vazia, né? De que homens, mulheres, meninos, meninas tenham a oportunidade de conhecer a Cristo. Nós sabemos como é simples e importante ter um Novo Testamento aqui no Brasil, nós temos liberdade. Um rapaz hoje, um senhor, José Fagner Ramos Raimundo. Esse senhor, quando era garoto, ele estava no primeiro ano do ensino médio e ele recebeu um Novo Testamento na escola. Ele ficou tão impressionado com aquele livrinho, que ele achou tão bonitinho, e ele diz assim, achei tão fantástico, que eu corri para a sala do lado para ganhar mais um. Eu queria dar para minha irmã. E ele levou os 2 Novos Testamentos para casa. E hoje ele declara que depois de algum tempo, passou um tempo, ele lendo o Novo Testamento, e quando ele lia, ele ia se sentindo aliviado, ele sentia paz. E ele não entendia tudo, mas ele ficava lendo aquele Novo Testamento. Isaías 55:11, importante. A palavra não é boa vazia. E em 2009 ele tomou a decisão de servir a Cristo. E hoje era membro da Igreja Batista de Ibicaraí, na Bahia.